como devolver um produto no site do Magalu, Magazine Luiza. Tanto no smartphone como no computador, as formas de devolução são bem parecidas. Bom, então com o seu celular em mãos, dentro do aplicativo do Magalu, aqui embaixo do lado direito você vai clicar sobre esse homenzinho que tem aqui. É bem importante que você converse com o vendedor antes de fazer a devolução do produto, não importa qual o motivo. Continuando aqui então, vamos vir aqui em pedidos. Você tem 7 dias para devolver o produto a partir do momento que ele chegou na sua casa, incluindo sábado, domingos e feriados. Aqui vão estar todos os produtos que você comprou até o momento. Então você escolhe o que você quer devolver clicando sobre ele. Para ter acesso ao vendedor, para que você possa mandar uma mensagem para ele e também fazer a troca do produto, você vai vir aqui e clicar em Preciso de Atendimento. Aqui você terá as seguintes opções: acompanhar as suas solicitações, abrir uma nova solicitação, falar sobre a entrega, informações sobre pagamento, falar com a loja parceira ou com o Magalu e, por último, quero cancelar uma compra. Como eu disse anteriormente que primeiro devemos falar com o vendedor para explicar o que está acontecendo, vou clicar aqui falar com a loja parceira. Se no seu caso você comprou direto com o Magalu, você fala diretamente com o Magalu. Observe aqui que a minha compra já foi cancelada, porque anteriormente eu já falei com o vendedor aqui, ele me respondeu muito rápido, de forma rápida, mandou aqui como que eu posso estar devolvendo o meu produto, me explicou aqui os processos de devoluções. Tá ok, pessoal, agora que você já foi educado, avisou o vendedor aí que o produto não está conforme você achou que estaria, agora você vai voltar lá de novo, vai clicar em Preciso de Atendimento e aqui embaixo você vai vir aqui, ó, quero cancelar a minha compra. Fazendo isso, entraremos nessa nova guia aqui, ó. Observe que o meu não tem mais a opção de marcar na caixinha ali, porque a minha compra já está cancelada, mas a sua aí, basta você clicar nessa caixinha, clicar em Continuar. Na nova guia que será aberta, você terá que responder algumas perguntas no Magalu. Por exemplo, por que que você está desistindo da compra? Por que que você está cancelando a compra? Coisas desse tipo. Então você responde lá normalmente, não é para te prejudicar, é simplesmente para o site saber o que está acontecendo, o gosto das pessoas, como se fosse uma pesquisa. Assim que você finalizar aí o seu pedido de cancelamento da sua compra, a forma de devolução é bem parecida com a do Mercado Livre. Será emitido para você um código. Com esse código que o parceiro Magalu vai te fornecer, ou o próprio site Magalu, você vai embalar de novo a mercadoria que chegou para você, com a nota fiscal para o lado de fora, com tudo certinho do jeito que veio para você. Após a mercadoria estar devidamente embalada com as normas do correio, basta você levar de volta a mercadoria nos correios e com o código que você tem em mãos que o Magalu ou o parceiro te forneceu, você vai despachar a mercadoria sem custo nenhum. Assim que você despachar a mercadoria, o reembolso funciona de duas formas diferentes. Se o produto você comprou em uma loja terceira do Magalu, um parceiro do Magalu, o seu dinheiro só é reembolsado assim que a mercadoria chega para o vendedor e ele constata que está tudo certinho conforme ele mandou para você. Após ele verificar que a mercadoria está tudo ok, ele manda autorização para o Magalu liberar o seu pagamento. Agora, se você comprou diretamente no Magalu, assim que você despacha o produto, num prazo de 2 dias, o Magalu já reembolsa o seu dinheiro, mesmo o seu produto que você mandou para eles não ter chegado lá ainda. É como se fosse uma confiança. É claro, se você não mandar o produto corretamente para eles lá, faltando alguma coisa, é claro que eles vão tomar as seguintes providências. Se você fez a compra à vista num boleto, por exemplo, você terá que fornecer os dados da sua conta bancária para receber o reembolso. Não pode ser conta de terceiro. O reembolso será realizado na conta de quem comprou. Se a compra foi feita no cartão de crédito, você será reembolsado na próxima fatura. Tranquilo, pessoal, espero que eu tenha tirado um pouco das dúvidas de vocês e até o próximo vídeo.